Paris Filmes apresenta a uma ilha muito, muito distante, cujo nome ninguém consegue pronunciar. Conheçam os alunos da Escola de Alfabetização para Animais. Bom dia, pessoal. Tá na hora de botar pra quebrar. Ping. Monty. Eu nunca me senti tão bem. Quer saber por quê? Peggy. Chu. A grande criatura cega por uma camiseta. E Salomão. Um iceberg? A vida deles está a um passo de virar de ponta cabeça. O que, que é isso? Uau! É o Hippedocosaurus! O quê? Agora, um antigo inimigo. Aquele tolo do Tibatong está espalhando que ele achou um espécime raro. Está dizendo que achou o Impe. Aquilo não é Impe! Está de volta para capturar Impe. Armas! Helicóptero! Impe, seu tempo está se esgotando! A não ser que os animais se tornem heróis. Por que você está aqui? Ele quer atirar em Impe! Atirar em mim? Oh. Eu tô voando! Quando as coisas se complicam. Quando chega a hora de ficar valente. Só há uma coisa a fazer. Mamãe! Manter tudo em família. Tô de férias. Breve nos cinemas. Tô de férias.